Agora, Rona, eu tenho uma coisa pra te falar, vou fazer um adendo aqui. Eu via um vídeo seu. Sua bunda tem vida própria. Não, eu tenho que falar isso, gente. Ela tem um CPF. Fala sozinha. Porque eu falei assim, gente, isso não é possível, não. Você A bunda fala sozinha. Eu prefiro não comentar, entendeu? A bunda fala sozinha. Não, mas isso não é possível. Eu e Bia, na verdade, a gente ficou assim, isso aqui também. O que é isso? Não, eu Bia não mentiu disso? Não, eu gosto que você vai me deixar sozinha. Não, dança pra caramba. Não, mas que isso? Profissionalmente. Dança muito bem. Muito obrigada, então, valeu. Ok. Muito obrigada.